trabalho que a Codevida faz é maravilhoso, né? A gente precisa de mais ações como essa, mas eles precisam da ajuda aí da sociedade. Eles precisam do apoio e que a gente adote aí esses animais para poder dar continuidade e cada vez poderem cuidar de mais animais. Às vezes o que um animal desse precisa é só de um pouco de carinho, de amor, e em troca ele vai dar todo o amor e toda a atenção que uma criança às vezes precisa. Então é super importante, a gente está super feliz aí de poder colaborar com essa ação. Viemos aqui pedir sua ajuda. Essa aqui é a Renata, ela tem 1 ano e precisa de um lar. A Renata está precisando de um lar e a gente está aqui com certeza para ajudar, e a gente espera que ela consiga ser adotada por uma família que consiga cuidar dela, que tenha amor por ela, assim como por qualquer um outro cachorrinho. Poder fazer parte realmente da família e da vida de qualquer pessoa. A adoção é muito importante e quem puder ajudar, com certeza isso ajuda muito a vida de qualquer pessoa ou de qualquer cãozinho também.